Oi, gente! Quase 3 dias sem gravar pra vocês e aconteceu tanta coisa ruim que vocês não fazem ideia. A gente foi roubado por um taxista, mas eu quero gravar um vídeo detalhadamente pra quem vier pra cá ou for pra outro país, né? Ficar esperto. Ficar muito esperto, porque, gente, é foda, tá? E agora a gente tá se virando com Uber, né, amor? É. O nosso é Uber. A gente vê táxi, dá uma raiva, gente. Não tem noção. O Miguel ficou doente. Eu fiquei doente porque o Miguel não tava mamando. E aí tava me dando febre. Quanto tava de febre? 39. Tava com calorão e eu tremia, né? Nada tava dando certo, nada. E aí, hoje a gente acordou bem. Acabou de chegar a nossa comida, a gente parou aqui numa lanchonetezinha, ó, no shopping mesmo. Gente do céu, a comida é muito cara, né, amor? Caro, ruim. O Miguel come ele bom. E hoje é o penúltimo dia. É, tem amanhã ainda. Quando as coisas tá entrando no eixo, assim, que aí acaba a viagem. E aí a gente tá achando bastante coisa legal pra comprar e barata. É. Ah, nós estamos. A gente tá conseguindo aproveitar, mas... Tava foda. Ai, que canseira. Viemos agora aqui no apartamento deixar umas coisinhas que a gente comprou. Porque tá pesado, né, Miguel? E aí a gente achou copos por R$4. Ué, deixar isso aí. Vou fazer xixi, só. Isso porque ele falou deixar isso aí. E aí a gente achou copinhos assim, ó, pro aniversário. Ó, o Miguel trouxe pão na minha sacola. Copos assim, olha. Tem um cachorrinho na frente, mas eu vou tentar imprimir um Dino pro aniversário do Miguel, né? Legal, né? E a gente também achou uma mochilinha pro Miguel, ó. Da Skip Hope. Foi 19 mil pesos e eu acho que eu tô com o batom todo borrado, mas já eu li. E a gente vai chamar o Uber pra ir aonde? No zoológico. Um zoológico que tem, que sobe de funicular. Então vamos lá, porque já vai fechar. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. Gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. A gente vai subir, cara. Chegamos aqui, gente, a minha boca tá assada, olha só, amor, parece que eu tô com batom borrado. E agora a gente tá subindo. E aí o zoológico tá fechado, dia de segunda não abre, então fica a dica pra quem for vir. Não vem no zoológico. Não vem na segunda, olha que lindo, olha. Ai, que delícia! Ai, que lindo! Ai,
someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Aqui de cima dá pra ver toda a cidade, olha só. E ali, gente, quando a gente veio em agosto do ano passado, era cheio de neve. Era tudo branquinho, agora tá assim, ó. Já derreteu tudo. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Voltamos aqui pro apartamento e olha o Miguel. A única coisa que tá entretendo ele aqui dentro é a banheira. Olha só o que entrete ele. Eu lavei a banheira pra poder encher pra dar banho nele. E ele queria porque queria entrar. Coloquei ele de roupa, tá até de fralda ainda, ó. Oh. Ah! Cuidado, a água é quente. É quente a água. Ele fica muito, muito, muito estressado aqui dentro. É incrível. Saudade de casa, só isso que eu quero falar. Mais nada. Saudade da comida brasileira. Saudade, só isso. Fala, Miguel. Fala, minha mãe tá me trocando, eu não quero deixar. Gente, o Miguel tá odiando ficar aqui dentro do quarto e... Sempre que ele começa a chorar, assim, tipo, pra tudo, tem que ir ali no corredor andar com ele, tem que ir lá embaixo na recepção, porque ele enjoa, não sei o que que acontece, mas ele não tá, tipo, suportando ficar aqui dentro. E eu entendo ele, porque é um lugar diferente, não tem como, né? A criança vai estranhar mesmo. E a gente já jantou, agora já deve ser bem tarde, e eu dei uma arrumada aqui no quarto, porque tava uma bagunça. Ai, gente, eu tô cansada. Não vejo a hora de estar em casa. Muita coisa do que a gente quis fazer já não tá mais compensando pra gente fazer. Porque amanhã é o último dia, então... Então essa foi a viagem, assim, pra mostrar pra gente que não é tão fácil viajar com criança. E eu tô, assim, super mal aqui, minha garganta. Não sei nem se vocês estão conseguindo me entender. Ah, e eu queria dizer pra vocês que a fralda aqui é muito, muito, muito boa. Eu não sei não se a gente não vai comprar um pacote. É o mesmo preço que a gente paga na Pampers. Aí no Brasil, a vermelhinha. Aqui a gente comprou a Hugglies. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa daqui, ó, é Hugglies para meninos. E, gente, ela é muito boa. Muito, muito, muito boa. O Miguel tava ali dentro na banheira com ela e ela não incha. É incrível. Ele era se no Brasil fosse assim também, né? A Hugglies. Olha, foi lá dar uma voltinha no corredor. Vou mostrar pra vocês. O Miguel só tá dormindo assim. Tipo, tem que sair com ele pra ele se acalmar e ele dormir.